Bateu o desespero no Palácio do Planalto, né? A presidente Dilma disse que não vai renunciar. Primeiro, não sei quem é que disse a ela para ela renunciar, provavelmente alguns partidos da base ou próprio alguém do Palácio do Planalto. Mas o fato de dizer que não vai renunciar, que é golpe, isso aí ela sabe muito bem. Quando pediram o impeachment de Collor, de Fernando Henrique, nada era golpe. Nós sabemos, está na Constituição, está na Lei de Responsabilidade Fiscal. E o reflexo, inclusive, está aí, né? A sociedade passa hoje por um momento difícil, com a questão da inflação, com a questão da recessão, com o desemprego, tudo isso pela irresponsabilidade fiscal, pelos crimes cometidos contra a Lei de Responsabilidade Fiscal, que eles, na época, inclusive, votaram contra. Eu acho que para o bem do Brasil seria muito importante realmente que ela renunciasse. Mas não renunciando, não tem nenhuma dificuldade. O impeachment vem aí e será aprovado por essa casa.